Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Aqui só toca sucesso. Por mim eu parava agora. O cansaço me atingiu e eu desacelerei. Bora, meus amigos queridos, a rádio também está feliz, graça e paz, ouvintes, sejam bem-vindos ao canal Rádio JB Gospel, sejam bem-vindos a mais uma festa de aniversário. Hoje os nossos parabéns vão para Maria Vitória. Ei, Vitória, você é uma vitoriosa, é fácil demais chamá-la de Vitória porque ela é uma vitoriosa. Meus amigos queridos, meus amigos amados de todo o Brasil, chega mais, vamos cantar parabéns para Vitória. Parabéns para você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Meus parabéns. 15 anos é uma fase em que a infância é deixada para trás, mas que nunca podemos perder a essência de ser uma criança. Ficamos mais maduros, mas também não tão fortes para aguentarmos tudo. 15 anos é a fase dos sonhos intensos, de achar que tudo é mágico, é perfeito, é fácil de conquistar. É o ano das fortes emoções. Saiba, Maria, Deus também estava presente com você Deus também estará presente com você nesses 15 anos, assim como esteve nos anos anteriores. Sonhe, brilhe e realize, pois você é uma princesa e princesa nasceu para isso. Tenha uma bela e emocionante história. Esses 15 anos vão ficar na memória, pois um dia você terá os 30 anos e dirá: saudade dos meus 15. Viva, alegre-se e creia sempre em Deus. Busque-o de todo o coração. Feliz vida, feliz Niver. Maravilhoso Senhor, te adoramos pela vida da Vitória, pois o Senhor tem abençoado e que ela tenha alcançado muitas bênçãos. Que o Senhor continue ajudando-a sempre, abençoando-a, enchendo de sabedoria e graça. Muito obrigado, meu Deus, por tudo que o Senhor tem feito na vida dela. Continue ajudando em suas dificuldades, abraçando-a e amparando-a. Muito obrigado por tudo. Vitória, Maria Vitória, é um prazer estar aqui novamente nessa rádio querida de todo o Brasil, esse canal, o canal do seu aniversário, quer muito mais alegrar com você nessa data festiva, essa data muito emocionante, uma data que Deus escolheu para que hoje você pudesse estar aqui juntamente conosco, parabenizando, ou seja, recebendo os parabéns nessa data maravilhosa. Tem mensagem agora chegando aqui dos seus primos. Parabéns, Maria, felicidades. Quem deixou aqui foi os seus primos Thales e Ítalo. Te amo, Maria, felicidades. Chegando aqui te parabenizando, Vitória, o Joaquim. Joaquim você conhece, é o pai da sua grande amiga Emily.
Parabéns, Maria. Te desejo muitos anos de vida e saúde, felicidades. Que Deus abençoe grandemente. Feliz aniversário. Isso aí também é meu cunhado, meu primo, todo mundo aí conhecendo Joaquim Ramos. Sua titia Eliane deixou mensagem também para você. Parabéns, Maria, pelos seus 15 anos. Deus abençoe sempre com muitas bênçãos, realizações, saúde e paz na sua vida. Felicidades, meu amor. Eu te amo muito, de sua tia Eliane. Parabéns, prima. Olha aqui um primo parabenizando-a pelos seus 15 anos. Nem acredito que minha priminha completa hoje 15 anos, pois ainda há pouco tempo nos divertimos com brincadeiras de criança, mas o tempo passa para todo mundo e com você não seria diferente. Aquele dia tão esperado chegou e tudo que antes era expectativa será transformado em vários momentos de felicidade. Hoje, além de você, teremos como protagonista a alegria que contagiará a todos que estiverem por perto, com muitos sorrisos lhe proporcionando ótimas companhias. Saiba que estarei sempre por perto, torcendo para que tudo na sua vida dê sempre certo, mesmo que o certo não seja aquilo que escolhemos. Que as responsabilidades desta nova etapa cheguem bem lentamente, lhe dando todo o tempo necessário para que as novas descobertas se tornem algo inerente. Aproveite o seu dia com toda a energia que tem aí dentro, que o seu coração fique repleto de felicidade e que tudo aquilo que desejou para hoje se torne realidade. Despeça-se da infância em grande estilo, deixando os momentos de criança no passado e recebendo a maturidade de braços abertos. Feliz aniversário de 15 anos, prima. É de Stephanie Schmidt e Rafaela Schmidt. Eita maravilha! Quem chegou aqui agora? Maria, minha mana Judete, sua grande amiga. JB, todos os ouvintes na rádio JB. Hoje é um dia muito especial, né? Estamos comemorando aí na rádio JB o aniversário de uma princesa. Hoje ela está completando 15 aninhos. E a palavra gratidão pela vida dela. Ela é a Maria Vitória, filha da minha amiga Maria Antônia, daqui de Aracruz. Olha, Vitória, eu só posso te desejar que Papai do Céu te cubra com chuva de bênçãos, que você tenha muitos e muitos anos de vida e saúde, muitas felicidades, que o Papai do Céu ajude você a realizar todos os seus sonhos, seus objetivos, e você nunca deixe de sonhar o sonho de Deus para sua vida. A palavra gratidão pela sua vida, viu? Continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, uma pessoa simples, uma pessoa humilde, uma pessoa dedicada, amorosa, carinhosa. Tenho certeza que você vai chegar lá, tá bom? Aceite o meu abraço, o meu carinho, meu e de toda a minha família para você. Você é como se fosse uma filha para mim. E o que eu posso desejar é 15.000 felicidades para você. Que você tenha um lindo dia, um dia de princesa na sua vida. Feliz aniversário, minha linda. Tudo de bom. Curta esse dia que é só seu. Beijos. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Maravilha, mana Judete. Mensagem e cântico para nossa amiga Maria Vitória. Que alegria estar aqui na Rádio também nesse dia bonito de aniversário de 15 anos da Maria Vitória. Parabenizando-a também nossa amiga Sandra Rodrigues do Pará. Muitos anos de vida e saúde para você, princesa. Deus abençoe sua vida.
Sua mamãe também deixa uma mensagem para você. Ouça Maria. Minha filha, há 15 anos que você encanta meus dias. Há 15 anos que meu coração vive mergulhado em uma emoção e um amor inexplicáveis. E tudo por você. Hoje é o seu aniversário e é impossível não lembrar desse dia mágico em que deixamos de ser uma só para passarmos a ser duas. Através dos seus olhinhos e do seu coraçãozinho, descobri um mundo novo que não pensei que existisse. E apenas desejo continuar a descobrir outros mundos, outras emoções ao seu lado. Sou uma mãe feliz, babona e orgulhosa. E não poderia pedir mais nada a Deus. Aliás, tenho muito pelo que agradecer. Agradeço por você, filha, por mim, por esta felicidade sem fim. E a Ele peço apenas que a guarde, a proteja e a oriente sempre. Hoje é um dia especial e o começo de uma nova fase em sua vida. Espero que você o desfrute ao máximo. Da mesma forma que aproveite esta linda idade, lute sempre pela sua felicidade e pelos seus sonhos. E jamais permita que a desvalorizem, seja como for. Eu te amo muito. Feliz 15 anos, minha filha. Chegando aqui nossos amigos da Rádio Tabê, nossos queridos amigos também parabenizam nossos aniversariantes. Chegando aqui minha mana Maria Modesta. Parabéns pelo seu dia, feliz aniversário, Maria Vitória. Que Deus te dê muitos anos de vida e saúde. Aqui quem está falando é a tia da Emily, irmã da Juvete, passando aqui para celebrar com vocês, com a Rádio JB, o seu dia. Felicidades, que Deus realize os seus sonhos, que Deus continue te abençoando, te dando muitos e muitos anos de vida. A Rádio JB, passando aqui para desejar um feliz aniversário para a princesa Maria Vitória, está completando 15 anos. Parabéns, felicidade, curta seu dia, Maria Vitória, amiga da Emily. Aqui quem está falando é a tia da Emily. A tia da Emily, Maria Modesta. Parabéns, feliz aniversário, que Deus te dê muitos anos de vida, saúde, paz, prosperidade, que você continue realizando seus sonhos, sucesso, curta bastante seu dia, viva, celebre, porque é muito bom quando nós fazemos aniversário, ainda mais quando é de uma jovem. Celebre, alegre ao Senhor, porque Ele é bom. Glória a Deus. Feliz aniversário, viu? Parabéns pelo seu dia. Você não perca a vontade de sonhar. A minha amiga, nossa amiga Zenilda Prima, lá de São Paulo. Parabéns, Vitória, que a luz de Deus ilumine seu dia, te trazendo muitas bênçãos e fazendo desse dia um dia muito especial. Diretamente do Rio de Janeiro, a Yara. Feliz aniversário, Maria Vitória. Sabedoria, muita saúde, amor e paz. Chegando também a Gleice de Belo Horizonte. Parabéns, Maria Vitória. Deus te abençoe grandemente. Muita saúde e bênção sobre sua vida. Feliz aniversário. Nossa amiga Maria Perpétua de Belo Horizonte. Oi, Maria Vitória, um feliz aniversário, Deus te abençoe ricamente, toda sorte e bem, você realize todos os seus sonhos, que essa data se repita muitos e muitos anos, em nome do Senhor Jesus, Deus o abençoe, meus parabéns. A minha amiga e prima Rita Bispo, Rita Bispo não, Núbia, depois vai chegar a Rita aqui. Parabéns, Maria Vitória, muitas felicidades para você, que Deus continue te abençoando grandemente. Feliz aniversário. Agora chegou a Rita. Parabéns, Maria Vitória, feliz aniversário. A Rita do Pará também. Nossa amiga Marilda de Belo Horizonte, parabenizando você. Maria Vitória, parabéns, que Deus te guie sempre nos caminhos dele. Felicidades. Que alegria, que satisfação estar na Rádio JB. Sucesso com Maria Marçal para Maria Vitória. De Maria para Maria. Deserto.
pedras em pães para provar que no deserto tu estás cuidando de mim. De um lugar alto não vou me lançar, só pra demonstrar o teu poder. Eu não preciso ver fenômenos pra crer em ti. Não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar palácios, riquezas. Como um deserto isso vai passar, por isso resistindo estou. E quando a minha força se esgotar, o teu anjo vai me alimentar. Te adorar é o que sustenta-me de pé. Eu não vou perder a guerra. Te louvar em meio às tentações é mais que estratégia. Posso não ver o amanhã, mas hoje sei que esse deserto vai chegar ao fim. O Senhor está cuidando de mim. Eu não preciso transformar pedras em pães para provar que no deserto tu estás cuidando de mim. De um lugar alto não vou me lançar, só pra demonstrar o teu poder. Eu não preciso ver fenômenos pra crer em ti. Não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar palácios, riquezas. Como um deserto isso vai passar, por isso resistindo estou. E quando a minha força se esgotar, o teu anjo vai me alimentar. E te adorar é o que sustenta-me de pé. Eu não vou perder a guerra. Te louvar em meio às tentações é mais que estratégia. Posso não ver o amanhã, mas hoje sei que esse deserto vai chegar ao fim. O Senhor está cuidando de mim. E te adorar é o que sustenta-me de pé. Eu não vou perder a guerra. Te louvar em meio às tentações é mais que estratégia. Posso não ver o amanhã, mas hoje sei que esse deserto vai chegar ao fim. O Senhor está cuidando de mim. Rádio JB, trazendo alegria pra você. Rádio JB.